Salve, salve, galera! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Insano aqui no canal. Mais um vídeo de PES 2021 Mobile. E hoje, meu amigo, não vou jogar mais, tá, galera? Infelizmente, tá? Porque eu tô esperando muito pra que a Konami lance o futebol, tá? Nesse mês de maio, tá? É, nesse mês a Konami lançou o Dream Team dos consoles e PC, tá? E agora não. Quer dizer, e agora eu tô esperando a Konami lançar o mobile, beleza? Porque se eu jogar a PES, não vai adiantar mais um. Não vai adiantar mais muito. Porque agora hoje estou jogando FIFA, tá? Porque não posso fazer vídeo jogando FIFA, né? Jogando no modo online, porque infelizmente vai ser muito difícil. Eu faço vídeo só de novidades do FIFA. O evento TOT está chegando, tá? Vou trazer novidades, né, jogando. Vou trazer novidades pra você, beleza? Porque um contra um não vou jogar mais, beleza? Não vou jogar PES, tá? Porque se eu jogar PES agora eu vou entrar nesse vício de PES jogando ficha, beleza? Porque não vai adiantar. Por isso que não vale a pena fazer vídeo jogando FIFA, beleza? O que eu fazer, tá mostrando, tá vendo? Porque o FIFA, você joga só em live, a galera pra quem joga FIFA, né? Só em live mesmo, beleza, galera? Porque vídeo não vai adiantar, beleza? Vai ser bem difícil. Por isso que não vale a pena. O vídeo eu trago só de novidades do FIFA, tá? Eu trago muito pra você, beleza? Outra dica. Continuando aí só. O PES, galera, não tô jogando mais, tá? Por quê? Peraí. Voltei, peraí. Continuando a história. Hoje, galera, não tô jogando mais PES. Por quê? Porque eu tô esperando. Muita gente não tá usando o comando de da cor, tá? Tão vacilando, viu? Tá muito bom. Peraí. Lembrando que eu estou usando a configuração 500 que está diferente. Galera, escanteio, ó. Aqui eu vou dar escanteio. Peraí. Tá dando muito bom, viu? Hoje agora não estou jogando mais PES porque eu estou esperando para que a Konami lance o eFootball, tá? Próximo mês eu estou esperando, tá? Então na espera, tá? Estou ficando muito ansioso para isso. Vou ter que parar com a sociedade, vou esperar comigo. Sei não. Aí, o que acontece? Tô esperando o Konami lançar, tá? Aí se lançar no próximo mês, né? Eu trago aí no vídeo a atualização, tá? Ok. Na lojinha, quando eu tenho os eFootball Points, tá? Deixa eu ver aqui em detalhes. Pera aí. Eita, galera, o Google. Do nada, mano, fica saindo isso, mano. Sei não, mano. Os eFootball Points, continuando a história. Os eFootball Points que eu tenho 3 mil.
700. Por quê? Porque eles vão expirar daqui a 105 dias, tá? Aí no próximo mês, tá? Dá tempo de chegar a atualização. Volto já. Galera, outra dica. Esse é o Futebol Points com 3.700 que eu tenho. Eles vão expirar daqui a 105 dias, tá? Isso porque, galera, a Konami vai lançar o eFootball 2022 no próximo mês, tá? Que é o mês de fator. A Konami vai lançar o eFootball 2022 no próximo mês. Antes dele ser expirado. Quando eu tenho 3.700 daqui a 105 dias, ou seja, depois do lançamento, tá? Dos pontos de futebol que eu tenho, tá? Dos pontos de futebol que eu tenho, né? Então, não vai ter mais data de validade. É, meu garoto. Esses pontos de futebol que eu tenho 15.900 de futebol pontos. Tô com quase 16 mil. Infelizmente, galera, não estou jogando mais Match Day, tá, galera? Hoje eu jogo só FIFA, tá? Portanto, não vou jogar agora, tá? Não vou jogar PES agora, né? Infelizmente, só FIFA. Porque se eu jogar PES agora, tá? Vai ser um vício tão grande jogando FIFA, beleza? Aí, galera, esses tokens. Esses tokens de habilidade, né? Esses tokens de habilidade, aprimoramento de posição. Não vale a pena você comprar, tá? Não gaste futebol points em token de habilidade com aprimoramento de posição, beleza? Guardem todos pro lançamento do eFootball, tá? Guardem todos pro lançamento do eFootball, tá? Não gastem pontos de futebol nesses tokens de habilidade e aprimoramento de posição. Guardem eles pro futebol, tá? Na lojinha eles vão expirar os Legends, tá? Os Legends, galera, eu comprei todos, tá? Temos o novo chefão na live, papai. Fala, Rei do Nardes. Os Legends eu comprei todos, tá? Eu comprei Maradona, o Raikkonen, o Bebeto, Nakamura, Barry e o Senna Moura, tá? Os Legends eu comprei todos, tá? Comprei todos. Beleza? Como eu expliquei nos vídeos anteriores, tá? E esse Raikkonen aqui que eu tenho. Se o Raikkonen fosse suspenso, né? Botaria outro Raikkonen, né? Porque hoje agora não estou usando mais o Raikkonen, tá? Aí eu vou mostrar um jeitinho pra você. Beleza? Pro lançamento do futebol, tá? Eles vão esperar todos, infelizmente, depois da compra que eu fiz, tá? Não vai dar pra ver. Não dá pra ver a data de validade, tá? Aí, galera, pra quem não comprou, tá? Os Legends, né? A galera, pra quem já tem, né? Ou não tem, tá? Vai comprar. Aí, a galera, pra quem não quiser comprar, olha a data de validade, tá? Aí, pra quem a galera que não quiser comprar, olha a data de validade, tá? Eles vão expirar tudo, tá? Eles vão expirar antes do lançamento do futebol. Beleza, galera?
isso aí, mano. Guardem seus pontos no futebol no lançamento do futebol, tá? A galera. Pra não quiser comprar, né? Não compro, tá? Não compro, tá? Porque eles vão esperar tudo aqui, beleza? Mas é isso aí. Ok. E outra dica, tá? Outra dica que eu vou falar pra vocês. Espera aí, deixa eu pegar esse modo aqui, mano. 260 agora. Outra dica que eu vou falar. Mais 30. Faz 9 horas aqui, mano. Já dou uma dica pra vocês. Espera aí, deixa eu pegar as modas aqui por enquanto. Beleza, tô com quase 900 reais. Agora sim. Outra dica que eu vou falar pra vocês. Os destaques que eu tenho aqui, tá? Eles vão virar cartas normais, tá? Vão virar cartas normais, tá? Aí depois que a Konami lançou o eFootball, a galera, pra quem tem a Iconic Moments e Legends, que a galera já tem, pra que a galera já tirou em box, tá? Coloque os lendários, tá? No time depois que os destaques viraram cartas normais, tá? Aí que acontece? Se os destaques virarem cartas normais, aí o que, que vai acontecer? Eles não vão existir mais carry over, tá? No eFootball 22, beleza? Não vão existir mais, tá? Carry over, tá? Aí a galera, pra quem tem destaques todos e virarem cartas normais, o que, que vai fazer? Jogue, tá? O eFootball com esse jogador que você já tem depois. Depois gente destaques, tá? Joguem ele com eles, tá? Depois que você tinha destaque no PES 21, joguem, tá? Ele tá de boa, que vai ficar de boa com o eFootball, beleza? Os carry-over pra que a galera já tem. No PES 21, o que que vão fazer? Vão virar GP, tá? Não vai existir mais no futebol os carry-over, tá? Vai existir só as cartas normais e pronto, beleza? Aí vai ser muito bom, tá? Pra que a galera já tem. Aí eu vou trazer no vídeo de atualização, beleza? Vamos lá. Time lendário, tá? Time de lendário. Eu vou colocar os Legends e a Iconic Moments, tá? A galera, pra quem já tem todos, os Legends e a Iconic Moments. O que eu vou fazer agora? Vão virar lendários, tá? Vão virar lendário, tá? Aí a galera, pra quem já tem destaques, que vão virar cartas normais. Se for atualizar pro futebol, eles não vão existir mais carry over, tá? A galera, pra quem já tem no futebol, não vão existir mais carry over, tá? A galera, pra quem já tem no PS21, eles vão virar GP, tá? Como eu acabei de mostrar nos vídeos anteriores aqui, sobre a atualização de futebol, beleza? E se
Se eu já tenho destaques, eles vão virar cartas normais, tá? Se eu tenho Legends, é Iconic Moments. E aí, o que que vai atualizar pro futebol? Eles vão virar lendários. E aí, o que que vão fazer? Vamos montar o time de lendário, agora sim. Vamos só mostrar os destaques aqui. Treinar pro tipo de carta. Vamos contar. 1, 2, 3, 4. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, só vamos contar o destaque, tá? Só vamos contar o destaque, tá? Se eles virarem carta normal, vamos contar os destaques. Que eu já tenho. Aí, se eles virarem cartas normais, vou deixar montar o time lendário junto. Se eu já tenho Legends e Iconic Moments, eles vão virar lendários, sabe? Vamos fazer, vamos montar time de lendários, sabe? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos contar só. Vamos contar de 2 em 2 aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 28, 30, 30, 32, 32, 34, 38, 40, 42, 44, 48, 50, 52, 54, 58, 60, 62, 64, 68, 80, 82, 84, 88, 90, 92, 94, 98, 100, 100, 102, 104, 108. Até perdi a conta. Deixa eu voltar aqui. Vou contar devagarinho. 2, 4, 6, 2, 4, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18, 20, 22, 24, 24, 28, 30, 32, 30. Pera aí, eu vou contar o destaque. Pera aí, deixa eu... 2. Não, vamos contar com ponto. Vou contar com ponto. Vou contar com ponto. 1. Pera aí. 1. Não, pera aí, vamos contar com ponto. Ah, com a bolinha, é verdade. 1, 2, 3, 4, 5. Pera aí, já sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, deixa. 2, 4, 6, 8, 10, 14. Não, 10, 12, 14, 18, 20.
22, 24, 28, 30. Trinta, 32, 34, 38, 40, 42, 44, 30. Eu vou contar, volto já. É, galera, depois de tanto tempo, contei 100, eu contei destaques. Os destaques que eu tenho 127 destaques. Tá? 127 destaques, tem bastante jogador. Tá? Eu tenho 127 destaques. O que é que vão acontecer? Eles vão virar capos normais, tá? Aí, esse carryover, tá? E a galera já tem, eles vão virar GP. Esse destaque virar capos normais, tá? Não vão existir mais carryover, tá? Carryover. Pra que a galera já tem no SP21, eles vão virar GP, beleza? Vou virar GP. Beleza? É isso aí, né? Vamos contar os Legends e Iconic Moments, tá? Pra quem a galera já tem todos, vão virar lendários. Beleza? Vamos contar. 2, 4. Eu vou contar só Iconic Legends, tá? Os que eu já tenho todos vão. Vou virar lendário, só. Vou contar todos aqui. Isso que eu vou contar aqui, beleza? Vamos lá. 2. Vou contar. 2. 3. 4. Não existe mais bobo, não é futebol, amigos. Não existe mais bobo. Pô, é Grêmio de novo. Não tem como, galera. Entrando, ó. Entrando, passando. A minha passar, conexão depois que eu bate tipo muito com a conexão da galera do Sul, cara. Vou ver só lá a gente. Ih, rapaz. Foi sem querer. Vocês, mano, podem ver, toda hora eu tô pegando alguém do foi Sul, sem querer. É Sul e Rio de Janeiro. É, moleque, como querer, é que galera. Ele vem? Eita, para fudeu. O quê? Passivo, hein? Não deu nada. Ação. Obrigadinho. Pera aí. Vai ter, Léo. Era pra ter sido hoje, cara, mas eu não consegui configurar tudo, irmão. Mas vai ter apostinha pra quem não tá ligado, manos. Por exemplo, vai começar esse jogo aqui. O Eurodox é a moeda do canal, que você troca por prêmio, troca por pra você mandar uma mensagem aí com a sua voz e tudo mais. Vai voltar, tá, Léo? Vai voltar. Obrigadão aí, 5 milhões. Chuva de cachorrinho pro Léo aí, manos. Fortalecendo o canal. Valeu, Valdério, mandou a chuva de cachorrinho. Tamo junto. Vambora. 3, indica 4, o Hulk, joga bem, driba rápido. 5, e tal. 6, pô, 7, ótima 8, dica, tá? 9. Ótima dica. A gente já tá 40 graus, Felipe, daquele 10, jeito. Cara, 12, Hulk, 13, viu? É uma boa. É uma boa. Vamos contar aí com a voz do Léo tá muito baixa. Pois é, bonitão. Tem que arrumar essa parada do volume aí da. 1, 2, da mamãe do Léo, 3, cara. 4. A mamãe do Léo tá com uma vozinha não, baixinha, contar. Mano. 1, valeu, 2, Felipe. 3, valeu, Vitão. Galera, mandando chuva de cachorrinho e agradecendo o Leozeiro, rapaz. 5 milhões aí. 6, 7, tamo junto, Léo. Vamos 8, fazer, vamos voltar, cara. Pô, o Eurodox é mó da hora, 10, né? 11, 12, JPzinho 13, 14, na área, mano. Tamo junto, JPzinho. É nóis. 14, 15, 16, 17, 18. Puta, mano. Agora é que eu lembrei, 9, né, cara? 15, 21. Pô, pra quem não viu aí. 22, na última live 22, contratamos 22, Alba Mito Meyang, pô. Vamos de porra, vamos com a dupla 22, do terror. A dupla do pânico. A dupla que a galera olha e desespera. O Hulk tá perdendo a conta. Caraca, bonitão. Pergunta pro Marquinhos aí que ele tá ligado a qualquer posição dele. Eu acho que ele tá centroavante, tá? Eu acho que é centroavante. Eu não tô ligado. 1, 2, 3. Sim, eu tô ligado, 4, Edu. 5, 6, dia 28 de agosto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
pedir um pouquinho de paciência aí pra quem tiver uma pergunta, pra quem quiser pedir um salve aí. Vou tentar me concentrar mais. 11, 12, 13. O problema da. Da, da 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 28, 29, 30, 41. Meu time tá com 10 43, 44, 45. Manda imagens lá pra mim, lá no Twitter. 46, 47, 48, 49, 50. Ó, baixinho, só 5. Esses Legends é quando que eu tenho. Ai, quando que eu tenho, tá? Eu tenho 50, tá? Isso porque, galera, ele, os Legends é quando eles vão virar lendários, tá? Aí, como eu vou montar o time aqui, tá? Aí como eu vou montar o time aqui, tá? Quando for atualizar pro futebol, vai ser uma loucura, tá? Esse time que eu vou montar antes do jogo atualizar, tá? Infelizmente não consigo jogar, porque se eu montar o time desse aqui, o time vai ficar bem fraquinho. Por isso que vou montar esse time antes do jogo atualizar, tá? Porque senão. Porque se eu jogar com esse. Se eu jogar agora com esse time, vai dar merda, tá? Por isso que eu vou. Por isso que eu monto o time só que antes do jogo atualizar, beleza? Vamos lá. É, vou montar o time aqui. Começando, né? Eu comecei com o Nakato quando botei aqui sem querer, tá? Quando botei aqui sem querer, tá? Botei aqui sem querer. Quando botei aqui sem querer, né? Quando eu botei ele aqui sem querer, né? Mas tá bom, né? Eu tô botando o Nakato, tá bom. Um pouco quando eu botei aqui, né? Depois quando eu contei aqui, né? Aí tá bom, né? Poder se treinar só, mano. Mas. Então vamos lá. Coloquei. O primeiro eu já botei na cara. Botei sem querer quando eu tava contando, então. Já botei na cara primeiro. Eu comecei com na cara, não é isso? Sei lá. Vamos lá, começando. Segundo aqui. Com o Messi, vamos colocar aqui, tá. Vamos colocar aqui, segundo, o Inzaghi, já vai subir, deixa eu ver o Cruyff, já vai subir, Cristiano Ronaldo, porque tem o outro. É porque tem outro Cristiano Ronaldo, mano. Desculpa. Depois que eu tirei no pack nas vezes anteriores, né? Neymar e passar de marcar, mano. O Cristiano Ronaldo que eu tenho aqui. Passar de marcar, destaque, né? Será? É, cara, depois que eu tirei destaque da semana, né? Vídeos anteriores agora, porque hoje agora a Konami não tá trazendo mais destaque, tá só o franchise, né? Porque a Konami vai atualizar o futebol, beleza? E só agora o jogo, vambora, hein? Maradona, passado, tirar o Salah. Eu preciso melhorar esse mudança de pessoa. Peter Cech, tirar o Sufati, vou trocar de lado com o Cristiano Ronaldo. Vamos lá. Legends. Vou botar o. Botar o Senna Muani. Espera aí. Tem que pegar o ponto. Pô, outra sobra, cara. Ah, tem que botar na reserva aqui ainda. Espera aí. Senna Muani. Tá. Michael Owen. Mano, outra sobra. E pronto. Completado o reserva. Agora. Vamos no nosso time. Bola morta.
a chave. Tirando o Neymar. A volância. A volância. Peraí. Mas sobra de novo, papai. Pirro. Caralho, mano. Essa o Beckham já tá no meio time, tá? Tá no meio time. Eu tô jogando na principal. Tá no meu time, o André Pirro. Tá sobradinho de bola. Agora na lateral. Roberto Carlos. Maldini. Na zaga. Uyol. Tirando o Dyke. É, o outro zagueiro eu não tenho, né? Deixa eu ver o Luiz Arraso. Lateral direito. Pega a mão. Zagueiro não, eu vou de raca, né? Ai, pô, no meu ataque, velho. Eu vou de raca, né? Porque. Brincadeira, papai. Ah, não. Não tem zagueiro. O zagueiro só tem o Puyol. Deixa eu ver. Ah, o Parque de Sonho. Parque de Sul. Deixa eu ver a posição dele. A posição dele já tá aprimorada, né? É, tá bom assim, né? Parque de Sul, né? Já tá aqui. Beleza. E pronto, cara. O time inteiro tá completo, tá? O time inteiro tá completo, tá? A Iconic Mountain Legend que eu tenho, todos vão virar lendários, tá? Infelizmente não posso jogar agora, porque senão o time vai ficar fraquinho, beleza? Por isso que eu montei o time do jogo atualizado, beleza? Pronto, o time inteiro tá aqui. Cruyff, Inzaghi, Achavinho. No ataque, não, vamos começar no gol. No gol tá o Casillas. Na zaga, Maldini e Puyol. Na lateral, Roberto Carlos e Park Ji-sung. No meio campo, Beckham, Pirlo e Messi. No ataque, Achavin, Inzaghi e Cruyff, tá? O time tá completo. Nas reservas eu tenho aqui Peter Cech, Cristiano Ronaldo, Deco, Nakata, Maradona, Senna Moeng e Michael, tá? Esse é o meu time que eu montei aqui antes do jogo atualizado pro futebol. Eles vão virar lembrados, tá? Split equipe tá 90, tá? O time inteiro tá completo, então é isso aí, galera. Esse foi o nosso vídeo mostrando como fazendo, né? Destaques todos que eu tenho, eles vão virar cartas normais, tá? Tanto. Não vou jogar mais pés, tá? Esse vai ser o fim dos destaques no PES 21, beleza? Eles vão virar cartas normais, todos. Esses jogadores lá, eles é icônico, tá? Todos vão virar lendários, só por isso que eu montei o time aqui pra vocês aqui, beleza? Então, galera, é isso aí. Muito obrigado por quem acompanhou o vídeo até aqui. O vídeo que eu mostrei pra vocês é de como montar o time de lendário, tá?
A galera, pra quem já tem destaques, tá? No Pé 21. Eles vão virar cartas normais, tá? Aí. Todo mundo sabe, pra quem já tem carry over, tá? Eles vão virar GP. Não vai existir mais, né? Se destaques virar cartas normais, não vai existir mais carry over, tá? Você só jogando no mais. Aí a galera, pra quem já tem muito Legendary Iconic Moment, tá? Todos vão virar jogador lendário, tá? Aí, monta o seu time de lendário, tá? Antes do jogo atualizar, tá? E é por isso que eu fiz um tutorial de como montar o time lendário, tá? Então é isso. Muito obrigado a quem acompanha até o vídeo aqui no canal, tá? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva. E é isso. Valeu, galera, e tchau. Até o eFootball 2022, tá bom? Fui.